Olha, essa folha de Exu. Laruixo, larui. Laruixo. Exuonã, Exuonã, motirelo de elebara, barani Exu, araqueuau. Exuonã, Exuonã, motirelo de elebara, barani Exuonã, queuau. Eu, aça, eu. Ó, como que essa folha é bonita, olha. Verde, amarela, folha de Exu, laruixo, larui. É que tem muitas folhas. Muitas folhas. Olha o pé da jaqueira a apalcar. Aonde Oxóssi se alimentou. Oxóssi se alimentou da jaqueira. A benção apalcar. A benção. A benção Iá. A benção Iami. A benção. Coisa linda. Olha, teteregum, sangue lavô, folha de Xangô, caninha do brejo. Ah, gente, olha aqui, jambarandi. Delícia. Jambarandi. Ah, peregum alauatitu, oh, peregum alauatitu, baba peregum ao alessé, peregum alauatitu, eroegé aça, eroegé aça. Essa folha também é chamada de nativo. Olha, folha de São Gonçalino, essa folha está tão difícil. Essa folha serve para a gente sacudir casa, limpar casa. São Gonçalino. É muito farta, muito farta mesmo. A natureza é muito bondosa, né? Muito bondosa. Peregum alauatitu, oh, peregum alauatitu, baba peregum ao alessé. Peregum alauatitum, peregum alauatitum, peregum alauatitum, baba peregum alaulessé, peregum alauatitum, eruegé aça, eruegé aça, eruegé aça, eu aça, eu. Então essa é a saudação de Ossan, né? Iauê significa folha, ou então Iruegé Aça. Eu estou saudando as folhas. Porque Ossan, quem é Ossan? Ossan é a folha. Ossan é a folha de qualquer tipo de árvore, de uma verdura. Ossan, ele é o que faz com que nós respiramos bem,
ele, ou sem aquele que nos cuida quando nós estamos doentes, ou sem aquele que nos alimenta com as folhas da alimentação, ou então é um dos orixás. Todos os orixás são importantes, mas tem um ditado que se diz: Kosseoe, Kosseorixá. Sem folha não tem orixá, ou então sem Ossan não tem orixá. Então Ossan é o nosso patrono, é o nosso pai, que está presente em toda a ritualística do candomblé. Eu me chamo Sidney Ferreira da Silva, estou hoje com 64 anos de idade. De frequentar o candomblé, de ser um adepto do candomblé, eu tenho 38 anos que eu estou dentro do candomblé e 36 anos de iniciado. A minha vida, eu nasci no lar católico, com o tempo eu fui para a igreja evangélica, eu sempre fui muito questionador desde pequeno. E quando eu tinha 7 anos, estava para fazer 7 anos, a minha mãe teve um filho, que tem, né? Que nasceu com síndrome de Down. E naquela época, em 1965, era assim muito complicado, porque o preconceito era muito grande. E eu achei que esse meu irmão era um peso, era um castigo de Deus. E eu procurei na igreja católica uma resposta, porque minha mãe, como católica, pregava para gente: quem faz o bem recebe o bem, quem faz o mal recebe o mal. E eu comecei, eu me indispus com esse Deus católico. Aí eu fui para a igreja evangélica, do Evangelho Quadrangular. E também procurando resposta para esse caso do meu irmão. E um dia eu perguntei ao pastor Mário de Oliveira por que que Deus deixava nascer pessoas aleijadas, cegas, excepcionais. Ele foi e disse que era para Deus mostrar o poder dele. Eu devia ter meus 14 anos, 15. Eu fiquei com aquilo atrás da minha orelha. Eu falei: gente, mas será que Deus precisa colocar uma deficiência numa pessoa para mostrar que ele existe? Continuei na igreja. Em 1976, passando na porta de um terreiro de Umbanda, que chamava Centro Espírita São Miguel Arcanjo, de Mandocha, eu escutei um toque e entrei. Aquele barulho dos tambores, aquilo mexeu comigo, eu curioso fui lá ver. Cheguei lá, gostei. Vi que tinha uma amiga que estudava comigo no colégio Padre Eustáquio. E eu fui tomar passe com ela. E eu achava que ela era a Marilene. Mas só que quem estava ali era uma cabocla Jurema. Ela chamou o Sr. Silva, que era um cambono do terreiro, e pediu para me falar que ali não era a minha amiga. Ele me explicou e eu entendi. Aí foi me dar o passe, quando colocou a mão na testa, eu caí igual abóbora, igual melão, puf! Aí eu gostei da sensação, daquilo que eu senti, daquele contato com o sobrenatural. E passei a frequentar, fui frequentando, aí eu entrei para Umbanda em 1976, me iniciei. Lá era um terreiro de Umbanda que fazia iniciação, porque lá era o culto Omolocô. E fiquei de 76 até 83, cumpri o meu período de 7 anos de iniciação. Em 1983, meu irmão começou a ter um problema de umas convulsões, que a medicina não conseguiu resolver o problema. E eu fui num terreiro de Nonô, e a Neneide jogou para mim e, sem saber de nada, falou que meu irmão estava com o encosto de uma pessoa que não tinha perna.
Coincidência ou não, para nós não tem coincidência, morreu um vizinho que não tinha perna. Aí eu pedi ela para me ensinar a fazer o trabalho, o que, que eu precisava fazer, ela disse que eu não ia dar conta. Eu falei, não, mas eu vou fazer, me ensina. Aí ela me ensinou, eu fiz um trabalho com meu irmão e falei que se ele curasse, eu iria entrar para o candomblé para prestar caridade. Meu irmão se curou, hoje ele está com 57 anos. E eu fui para o candomblé em 1984, em 86 me iniciei. E quando eu fui iniciado, me falaram que eu tinha um cargo de babalorixá. Aí eu fiquei todo entusiasmado, porque babalorixá é um líder religioso, é um sacerdote. Mas aí eu comecei a perceber que era um caminho muito difícil e solitário. Aí eu comecei a não querer. Falei, ah, não quero isso não. Na obrigação de 3 anos, meu pai de santo, Sr. Carlinhos de Oxum, falou comigo que era para mim comprar um terreno e começar a construir o meu terreiro. Eu disse a ele que eu não queria mexer com candomblé, porque eu não precisava, porque eu tinha uma profissão, já era formado em ciências contábeis, eu tinha uma profissão e que me dava uma condição para me sustentar. Então, que eu não queria ser um babalorixá do candomblé. Isso foi em 90, o tempo passou, cumpri as minhas obrigações toda ritualística. Em 94, eu estava com 8 anos de iniciado, foi quando eu tomei os meus 7 anos. E o pai de santo me cobrou novamente. Sidney, cadê o terreiro? Eu falei, não quero, porque eu não preciso de dinheiro de macumba para poder viver. E todo mês de abril era a festa de Oxóssi, lá no Ileopolo Jucã, que é o terreiro do meu avô. E eu não só ia lá em abril para ver o Oxóssi dele, que era a coisa mais linda do mundo de se ver. Mas eu não combinava com ele. Não havia um elo. E aí, tanto da minha parte para com ele, e ele para comigo. Nessa festa, eu estava lá sentado na assistência, ele me pegou e pediu para que comunicasse aos filhos do terreiro, né, do Leopoldo Jucan, que ali estava o sucessor dele. Bom, aquilo o candomblé acabou, porque 95% dos filhos não aceitaram. Eu até entendo, porque Oxóssi passou por todos e foi me buscar na casa do filho, né? Que o Sr. Carlinhos é filho dele. Então, como quem diz, olha, vocês... É que não tem ninguém para sentar no meu trono, vou ter que buscar lá fora. Então, a vaidade, isso tudo, o pessoal ficou muito chateado. Então, e eu passei a conviver com o Sr. Carlos, para mim aprender tudo. E é interessante que eu acho que Oxóssi, porque Oxóssi é um caçador de uma flecha só, chama Otokanxaxô. Se ele errar a flecha, aí ele não come. Então ele é um santo estrategista. Ele é um santo que ele analisa tudo. Então eu vejo que Oxóssi armou isso para mim. Como quem diz, ele é babalorixá, ele não quer assumir. Ele não quer ter o terreiro dele. Eu, na frente do povo, dou ele a sucessão e aí eu quero ver ele me negar, né? Ou então as pessoas me perguntam, mas você pensou em não aceitar? Sim, pensei. Mas em respeito ao Oxóssi, ao Deolojucan, e de saber que se eu
falasse, não, eu não quero, eu ia abrir precedentes para o povo questionar a manifestação de Oxóssi no corpo de São Carlos. Porque ia dizer, mas se Oxóssi sabe tudo, Oxóssi não sabia que não ia aceitar, por que que ofereceu? Então, acho que foi mais uma... Para mim, foi uma estratégia de Oxóssi para mim não fugir da raia. Cuidei de São Carlos 1 ano e 10 meses. Ele veio a falecer em 22 de fevereiro de 1997. E a partir daí eu assumi o terreiro, porque o terreiro não podia ficar sozinho. Em junho de 1999 eu tomei posse, porque tem todo um ritual para dar posse. Eu tomei posse. Eu estou lá já há 25 anos, né? E na época eu era contador do Leite Semil, trabalhava em Campo Belo. Foi muito difícil essa, até chegar onde é que eu estou hoje. Porque primeiro, eu não sabia julgar búzio. Eu não tinha nenhuma experiência do ritual do candomblé. Então eu passei momentos difíceis, momentos onde eu passei necessidade, passei fome, mas Oxóssi me agraciou com uma filha que chama Vanessa, que está comigo até hoje, e ela ficou do meu lado e me ajudou a carregar até os dias de hoje. Hoje, graças ao Olodumare, ao Oxóssi, a Exu, eu tenho uma vida estabilizada. Não sou uma pessoa que vivo do candomblé, eu vivo para o candomblé, tá? E tudo que eu faço, eu não tenho filho. O único vício que eu tenho é fumar. Tenho meu carro, sou aposentado. Então não preciso do dinheiro do terreiro. Eu ponho no terreiro e não tiro só do terreiro. Mas isso tudo é um caminho de dedicação, de amor, de fé e de... E é uma coisa que, se você me perguntar o que é o candomblé para mim, eu vou dizer que o candomblé para mim é o que me faz vivo. É o que me faz eu estar respirando. O candomblé me tornou uma pessoa melhor. Não que eu era uma pessoa horrível, mas eu acho que a gente tem muitos defeitos, né? E o candomblé me ensinou muita coisa. Hoje eu sou uma pessoa mais calma. Sou uma pessoa que aceito mais as coisas. O candomblé me ensinou que, se eu caio e machuca a perna, eu tenho que agradecer. E se eu tivesse quebrado a perna? Se eu caio e bato a cabeça? E se eu tivesse tido uma hemorragia cerebral ali e tudo? Então hoje, para mim, eu falo, para mim tá tudo bom. Que eu vou, quando eu vou morrer com lucro. Porque eu nasci nu e vou vestido. Ou então, assim, não me apego a nada, não me apego a bens materiais, porque tem o terreiro lá, o qual eu sou o babalorixá, que é tombado com o patrimônio cultural de Belo Horizonte. Ou então, a minha vivência dentro do candomblé só veio a contribuir para mim como uma pessoa melhor. De aceitação, de respeito, de saber lidar com o outro. Eu fui fazer filosofia e a filosofia também me ajudou muito a compreender as nuances da fala de cada pessoa, de cada filho, o que eles estão querendo dizer. Então, o candomblé para mim é isso. O candomblé é minha vida, é o ar que eu respiro. Oxóssi é o sangue que corre na minha veia. Os orixás são aqueles que me acolhem, que me carregam quando eu preciso. Então,
O candomblé é isso para mim. Sim, olha, como eu disse, que sem folha não existe orixá. Tudo eu preciso da folha. Se eu faço uma limpeza, eu preciso do banho, eu preciso da essência de determinada erva para restituir a energia positiva que a pessoa perdeu. Se eu vou lavar um orixá, eu preciso da folha, daquela essência, para emanar aquela energia. Hoje está muito difícil ser do candomblé numa cidade como Belo Horizonte. Porque já não tem mais folhas, tudo é muito difícil. Se eu quero ir numa cachoeira, eu tenho que ir lá para Macacos, eu tenho que ir lá para Moeda, eu tenho que ir para a Serra do Cipó, né? E para buscar folha também, para buscar folha. Porque tem muitas folhas que a gente consegue no mato, mas tem outras que não, que são de horta. O nosso clima não favorece. Então muitas vezes a gente tem que sair daqui para o Rio de Janeiro para comprar folha, pagar preços exorbitantes, né? Ou então a folha, ela cada vez mais está dificultando a nossa ritualística dentro do candomblé. E igual eu tenho alguns tipos de folha lá em casa que me ajuda, que são algumas folhas que eu consigo substituir, usar ela para todos os orixás. Mas eu pergunto, e quem não tem? E quem vive num espaço, apertado, todo cimentado, que não tem, onde é que nós vamos tirar isso? Eu estou aqui na UFMG, tem essa mata maravilhosa. Mas será que eles deixariam eu entrei aqui para pegar uma folha? Né? Ou então, é difícil. A questão da folha, hoje eu acho que é o grande empecilho, a grande problemática nossa de povos tradicionais é a questão da folha. Ou então, a gente precisa de que haja um lugar, igual em São Paulo tem lá um lugar da Macumba, no Rio de Janeiro também tem, onde o poder público pudesse olhar para a gente com um olhar, né, ou municipal ou estadual, de nos ceder uma área onde que tenha folha, onde é que tenha as condições para a gente continuar com o nosso culto. Quando eu assumi o terreiro, eu não entendia nada de candomblé, porque a minha vida era só ir na casa do meu pai de santo um dia da festa, ajudar, arrumar e ir embora. Então eu tive que aprender. Existe um livro de Mãe Estela, do Axé Ifonjá, que chama Euê. Lá ela tem todas as folhas, ela fala para que serve e tudo. E no dia a dia, a gente, assim, eu antes com meus filhos, quando eu vou com eles em algum lugar, lá mesmo eu falo, fulano, você sabe para que é essa folha? Você sabe que folha é essa? Não, essa folha é essa, assim, assim serve para isso e isso. Como eu fiz isso com você mostrando essa folha aqui, né? Ou então a transmissão se dá nisso. Meu filho, vai pegar a folha tal. Que folha é essa, pai? Eu vou lá, mostro essa daqui, para quando eu te pedir, você nunca mais falar que não sabe qual que é. Porque nós temos folhas frias, folhas quentes e folhas médias, que são folhas para determinado orixá e que serve para determinado trabalho. Ou então o Iaô, o filho de santo, ele precisa conhecer, porque se ele estiver num lugar e precisar tomar um banho, ele vai saber que tipo de folha ele precisa.
ele precisa saber que aquela folha ali, se é quente, se é fria, essa situação, se ele está muito agitado, usar uma folha mais fria, se a vida dele está mais parada, usar uma folha mais quente. Dentro da nação de Keto, nós temos um ritual que eu acho muito bonito, que a gente fala cantar folha, tá? Para você ver a importância da folha para nós. Quando a gente recolhe um iaô, eu não estou quebrando um eó, eu não estou ensinando nada. Existe uma cama de folha onde é que eles vão ficar deitados, durante o período que eles vão ficar reclusos. Ou então, tem uma obrigação e arreia aquela comida, vamos supor que é a festa de Oxóssi. Então eu arrei um achoxô, um obolocum, um ipeté, uma pipoca, um ebô de Oxalá, um acaçá, arrei. No outro dia, a gente pega tudo aquilo, traz para a sala, as pessoas ficam em jejum, e nós vamos cantar para Ossan. Aí tem o ritual, que tem a abertura, depois cada um vai cantar, cantam-se 17 cantigas para Ossan, depois tem o fecho, né, aonde que a gente fecha. E começa assim, Boboiro, fuá, fuá, xexé, boboiro, ela é secã, tá? Ou então, a gente começa já saudando o sangue. Para agradecer o sangue. Oxóssi comeu, mas para Oxóssi comer, o sangue teve que estar no meio. Então ali aquela comida toda que é servida, que foi colocada nos pés dos orixás, que nós chamamos de axé, a gente põe um pouco de cada e a gente come ali. É a nossa ceia com o orixá. É a gente comendo aquilo que foi servido. Mas antes, o que nós fizemos? Saudamos o sangue. Agradecemos o sangue. Tá? Tem esse ritual das folhas, que quando o iaô está recolhido, quando é obrigação, daquilo que foi servido, um pedaço da sacralização vai para o sangue. Então a gente canta a folha de 3, 7 e 17 dias. Ou então durante. A obrigação foi hoje. Então daqui 3 dias eu vou fazer essa homenagem ao sangue. Desses 3 dias, mais 4 dias, outra homenagem ao sangue. Depois desses 7 dias, mais 10 dias, nós vamos fazer homenagem ao sangue. Então, aquela carne, aquela sacralização que foi feita ali, é reservado um pedaço para o sangue. Porque o sangue, tinha que ter o sangue, tinha que ter a folha para a gente fazer aquela sacralização. Ou então a gente canta para ele, a gente agradece a ele para tudo. Isso é de Exu a Oxalá. Não tem, o orixá tal não faz, não. Todos os orixás, de Exu a Oxalá, se houve uma sacralização de um bicho de 4 pés, a gente faz essa homenagem ao sangue, a gente separa o que é dele. Então, como eu falo, quem é o sangue? O sangue é a folha, gente. Nós cultuamos a natureza. Quem é Oxum? Uma mulher negra, bonita, não, é água. Se determinadas pessoas do candomblé soubessem que na hora que fosse beber a água, agradecesse ao Oxum, porque aquilo dali é o Oxum que ele está tomando. É o Oxum, ele está bebendo o Oxum, porque o Oxum é água. Ou então, não existe uma coisa materializada como um ser humano de baço, entendeu? Então,
O sangue, o que que é? Qualquer folha dessa daqui é o sangue. Pode ser a que cura, o veneno, mas é o sangue. Então, o sangue é toda a folha que existe no mundo. No mundo. Na Europa, na América Central, na África, na Ásia. O sangue está presente em tudo quanto é lugar. Tá? Ou então, a transmissão de conhecimento, a gente vai dando a partir do momento que a gente vai tendo a oportunidade de ver determinada folha, que a gente sai, ou então a gente vai mostrando. Essa folha aqui serve para isso, essa folha aqui serve para aquilo, tudo. Então, a transmissão, porque hoje, uma crítica que eu faço, que hoje existe o pai Google e o pai YouTube, e agora tem ainda o TikTok, né? Ou então, assim, as pessoas não querem aprender. Ah, eu preciso disso, eu vou lá, põe no pai Google, que ele me dá. Mas será que aquilo que foi ensinado ali está correto? Né? Existe determinado... Igual, olha só, eu vou contar um mito aqui, porque o nosso candomblé é um mito não, uma narrativa mística, porque tudo no candomblé é uma narrativa mística. Diz que um determinado orixá precisou de uma folha e Iansã não quis dar. A Iansã, que é o vento, deu uma ventania, sacudiu as árvores, tudo caiu, tudo. Ela disse, corre, cada um pega a sua folha. Aí cada orixá foi lá e saiu catando as folhas. Aí Iansã disse, vocês têm a folha, mas quem conhece a folha sou eu. O conhecimento é meu. Então, para você ver como que mesmo Oiá e Iansã fazendo essa ventania, onde é que separou as folhas, que aí que foi que cada orixá se apropriou de determinada folha. Então, aquele orixá que pegou aquela folha pertence a ele. Aquela outra folha, os dois pegaram, Ogum e Oxóssi, um pegou uma folha, pertence aos dois. Ou então, a natureza, a folha, é o que é de mais sagrado que tem dentro do candomblé. Entendeu? Então é assim que eu passo os ensinamentos para os meus filhos, mostrando para eles. E eu sou uma pessoa assim, muito fácil de ensinar as coisas. Eu não guardo muita coisa não, porque eu acho assim, e amanhã se alguém precisar eu não estiver por perto? Então, o conhecimento tem que ser passado. O conhecimento, a pessoa não pode ter o conhecimento para ter o refém, né? Eu falo que quando você passa o conhecimento, o professor Agenor diz que o professor é aquele que leva a luz aos cegos, aquele que não tem conhecimento. Então, quando eu transmito um conhecimento, uma folha que eu ensino, eu estou levando luz àquela pessoa, que ele pode não precisar, mas amanhã outra pessoa pode precisar e ele vai lembrar, ah, pai Sidney, meu pai falou que essa folha é boa, vem cá, vamos pegar. Então, é assim que se transmite o conhecimento. Olha, eu costumo dizer o seguinte, que os terreiros, o espaço sagrado nosso, é uma grande faculdade, né? Porque você aprende de tudo um pouco. Ciências humanas, ciências exatas, tudo você aprende ali dentro. E o terreiro, ele é esse espaço, ele é necessário. Aquele que quer aprender, aquele que quer ter uma responsabilidade, ele tem que frequentar o terreiro, ele tem que saber, porque é ali que ele aprende. É numa cozinha do candomblé
que a gente fala determinadas coisas, um pergunta, a gente responde para aquele, mas quem está em volta aprende porque escutou, né? Ou então precisa desse, de teu espaço e precisa de tempo, de tempo. A teoria é boa? É boa, mas a prática é melhor ainda, né? Lá em casa, meus filhos sabem fazer de tudo, independente da idade. Claro que se tem um ano, ele sabe até ele aprende até aquele dali um ano. Quem tem três, aprende até os três. Quem tem sete, aí já aprende daí para frente. Porque também você não pode atropelar o conhecimento. Você não pode formar um médico sem que ele tenha feito todos os períodos, né? Ou então, as pessoas que frequentam o candomblé, os filhos de santo que frequentam o candomblé, precisa aprender que ele não está indo para o terreiro à toa. Ali ele vai aprender alguma coisa. E nós os mestres e as mestres, né? Nós, as mães e os pais, temos muito para ensinar, temos muito para dar, mas devido a essa vida tão corrida, que todos nós temos, né? Ou então não tem oportunidade. E é assim, eu falo, eu sou muito crítico em tudo. E eu falo o seguinte, que muitas vezes o filho de santo deixa de aprender porque tem uma atividade lá no terreiro, que não é o candomblé, que não é obrigação, não é nada. Uma atividade de um projeto de agroecologia, de ajudar a limpar o quintal. Ou então, é nesse momento que ele vai aprender. Porque na hora que ele vai... Ô, meu filho, capina ali para mim, você vai tirar... Olha, essa folha aqui você não arranca não, porque essa folha aqui é folha de orixá, hein? Né? Ah, eu não vou lá não, não estou afim de ir lá, não, estou cansado. Ou então não aprende, ou então por isso que o pai Google e o pai YouTube e agora o pai TikTok está fazendo sucesso, porque as pessoas querem ter conhecimento, mas não querem disponibilizar, né? Eu fico vendo, eu vejo muita coisa do TikTok. Eles ensinam, mas o pulo do gato eles só não ensinam, né? Eles, uma coisa. Para você ver, ó, olha só, um filho de santo meu, terça-feira, quinta, chegou perto de mim e falou assim, ô pai, eu tenho uma dúvida. E ele é o Zé das dúvidas. Tudo dele é dúvida. Eu falei, eu vou te apelidar de Zé da dúvida. Porque tem o Zé do sonho, a Maria do sonho, tal, e esse é Zé das dúvidas. Ele virou para mim e falou assim, pai, eu sei que a maconha, a cannabis, pertence a Exu. Mas eu ouvi dizer também que pertence a Oxalá. Falei, o quê? Oxalá? É. Falei, meu filho, a cannabis, a maconha, pelo que eu sei, deixa a pessoa muito calma, muito tranquila. Oxalá já é uma letargia. Você fumar maconha aí que vai ficar pior ainda. Sabe? Ou então sou esse, porque escuta lá fora. E tem ainda bem que vem, chega perto da gente e pergunta para não sair reproduzindo uma coisa que não é verdade. Imagina, ah, porque Oxalá fuma maconha. Fuma maconha e aí... Assim, eu estou fazendo uma alegoria, uma coisa. Por quê? Como que essa folha seria, vamos supor, se fosse do Oxalá? Através do banho. Não é que Oxalá usa, não é que Exu usa, mas é através. Coisa. Mas devido a esse tabu que tem contra a maconha e tudo, se a gente tiver um pouquinho lá dentro do quadro de Exu, ali é traficante, está traficando. Então, é a erva que a gente nem usa, que caiu no desuso. Que a gente usa para o assentamento. Não para o Exu, quando manifesta, usa. Não,
é para o assentamento. Ou então é através disso, desses tipos de questionamento que aprende, é através de dedicar o saboterreiro. Eu falo com eles, falo, olha, vocês têm tempo aí para barzinho, tem tempo para festa, tempo. É uma vez por mês. Um ano tem 12 meses. Eu peço a vocês que venham para ajudar numa limpeza, numa coisa. Uma vez por mês são 12 vezes. Justamente no dia que eu estou fazendo, se é que vocês têm compromisso. Então tem muitos babalorixás, muitas ialorixás que são permissíveis do filho não ir, de chegar com uma receita pronta. Então, também, a crítica que eu faço, eu acho que todos babalorixás e alorixás têm que fazer o seguinte: será que a forma que eu estou conduzindo o meu terreiro está correto? Sabe? De privilegiar uns e não em detrimento de outros. Porque o conhecimento tem que ser para todos. Então não é permitir, não é ser permissível de que aquela pessoa, ah, eu não posso ir, ah, então tá bom. Da outra, ah, eu não posso ir, ah, tá bom, filho. Não, peraí, você já não veio da outra vez, você não vai vir nessa? Agora eu quero que você me dê um motivo. Ou então você está suspenso das festas por 3 festas seguidas. Mas as pessoas querem ter... assim, não tem nada com isso, cada um faz o que quiser, mas as pessoas querem ter a casa cheia. E eu costumo dizer lá em casa que quantidade não é qualidade, né? E eu costumo dizer o seguinte, que menos é mais. Então, voltando, né, essa questão do terreiro de candomblé ser um espaço, que é coisa que hoje a universidade está buscando, as mestres e o mestre, tudo, que é uma forma de saber. Isso é muito importante, porque a gente também não pode perder aquilo que a gente tem, porque senão, porque hoje o povo não está querendo muito aprender, né? E quando a faculdade traz, existe um interesse e é uma forma também da gente estar dentro da faculdade e mostrar que nem sempre aquilo que se ouviu é uma verdade, aquilo que se usa, aquilo que foi falado, né? Então eu acho muito importante essa abertura das academias para com os mestres e mestras. Olha, em primeiro lugar, eu brinco o seguinte, porque eu gosto de que a pessoa, aquela pessoa que vai me procurar, saia entendendo tudo aquilo que eu falei, tudo aquilo que eu disse, de uma forma simples e clara. E eu brinco isso é o seguinte, olha, eu sou um médico e os búzios é o laboratório, é Hermes Pardino, Lustosa, que vai me dar, eu vou pedir uns exames e eles vão me dar o resultado. E através desse resultado eu vou saber o que aplicar, né? Então, cada trabalho, cada limpeza, porque são 16 caminhos que nós chamamos de Odu. Esses 16 caminhos se multiplica entre eles mesmos, numa progressão aritmética, vai dar 256 oduns, sendo 128 positivo, 128 negativo. Esses 256 se multiplica com os 16, que vão dar 4.098 caminhos, sendo 4.096 caminhos, sendo 2.048 positivo. 2.048 positivo e 2.048 negativo. Ou então, dependendo da queda que cair, você precisa de um banho com uma folha tal,
você precisa de passar determinados grãos no seu corpo. Você precisa passar, vamos pôr um exemplo, um quiabo no seu corpo. Ou então o oráculo é que vai determinar o que ser feito. Só que faz a limpeza, tira aquela energia negativa, mas precisa mudar a sintonia daquela pessoa, vamos dizer assim. Aí que entra o banho de folha. Porque veja bem, tem lá a Maria que foi lá em casa fazer o trabalho, eu fiz um trabalho, passei uma limpeza, um ebó nela. Aquelas energias estão ali comendo aquilo que foi dado. Então eu corro com ela, se for mulher lá em casa, quem dá banho é Marlene, se for homem, quem dá banho é o Ogan Ronaldo, tomo banho de aceia e depois tomo um banho de energia, de folha, que é para energizar. Ele vai mudar o cheiro, a sintonia. Aquela energia, quando voltar para procurar lá a Maria, já não vai achar, porque a Maria já não é mais aquela Maria de antigamente. E uma coisa que eu brinco, que eu falo muito, todo dia um cliente me ligou: ah, Pai Cid, eu estou ligando para o senhor para ver o que o senhor me ensina para me fazer, porque minha vida, tudo. Falei: meu filho, tem que vir no jogo. Você já viu falar aí na medicina que a gente não deve tomar remédio? Se automedicar? Sim. Da mesma forma, a gente não pode se automedicar com o ebó, com a limpeza. Porque, veja bem, se eu tenho uma energia que é fria, que está atrapalhando, lenta, que está atrapalhando a vida daquela pessoa, eu uso um elemento, vamos supor, o dendê, que é frio, o que vai fazer com essa pessoa? Vai esfriar mais, né? Ou então eu preciso saber qual a energia que está com ela para me aplicar o trabalho certo e fazer o banho com as folhas certas para aquela determinada situação. Ou então, o candomblé é um espaço que acolhe todo mundo, como se fosse um hospital geral. Porque assim, lá dá de tudo. Dá um pouquinho de tudo. Não só a questão é de saúde. Questão psicológica. Questão financeira, questão de saúde, questão de relacionamento, questão de trabalho. Então é como se fosse um hospital geral, sabe? Então a gente é obrigado a saber um pouco de cada coisa para a gente saber direcionar aquela pessoa. E assim, e muitas vezes as pessoas acham: ah, porque eu estou com um problema assim, eu posso usar aquela folha ali? Não. Qual que é a sua energia que está? Mesma coisa, vou te dar um exemplo. A pessoa está com uma... tem uma diabetes e amanhã ela passa a ter enxaqueca. Tem determinados comprimidos que o diabético não pode usar. Então assim é as folhas, tem determinadas folhas que aquela pessoa naquela ocasião, naquele momento, ela não pode usar, que faria um efeito contrário daquilo que a gente está precisando, entendeu? Tem uma energia que é a 9 e que quando chega uma pessoa que tem esse 9, eu olho para a cara da pessoa e falo assim: você é braba. Mas como o senhor sabe? Falei: por causa disso. Tem muita coisa na sua vida que não dá certo. Porque você é muito vulnerável à praga. Essa energia 9
você pega muita praga, porque você é uma pessoa difícil. Aprende a escutar mais e falar menos. A palavra é prata, o silêncio é ouro. Tudo seu faz de boca fechada. Mude seu jeito de ser, que tudo seu é na base da briga. Saiba escutar as pessoas, né? Ou então aí eu vou dar um trabalho, vou fazer um trabalho específico para aquela pessoa. E falo com ela, se você quer que a sua vida mude, mude você. Porque a pessoa de 9 é aquela pessoa assim que acha que ser sincero é dizer tudo que tem que falar. Que numa hora de uma briga, que se você tomasse um tapa, doía menos do que a palavra que ela produz. Aquela pessoa que consegue achar uma ferida, enfiar o dedo e enfiar lá dentro e fazer sangrar. Ou então, eu sou muito de aconselhar as pessoas a mudarem de vida. Fala com ela, aprende a ser política. Você está fazendo isso, você vai mudar isso? Não é para mim, não. Você vai mudar para o seu bem-estar, para você ser uma pessoa melhor. Não ser uma pessoa que todo mundo tem raiva. Você, em todo lugar que você chega, as pessoas já ficam armadas. Tá? Ou então, a gente dá o trabalho, dá o banho, usa os ingredientes, usa a folha, tudo. Mas a gente também tem que mostrar à pessoa que ela precisa mudar também a sua forma de ser, a sua forma de agir, né? Porque uma pessoa que só fica cutucando, que só fica machucando o outro, ela só vai atrair coisa ruim para ela. Tem pessoa que é uma outra energia, que aquela pessoa, minha vida é assim, porque eu não dou sorte, porque eu não presto, porque nada para mim. Gente, nós somos aquilo que nós queremos ser. Né? Aconteceu o caso, na terça-feira, foi uma pessoa lá e ela não combina com a irmã. E eu sou muito de escutar os dois lados, sabe? Ver quem que está certo e quem que está errado. Falei, qual que é a data de nascimento da sua irmã? Aí ela me deu, eu fiz lá a cabala. Falei, olha, você como psicóloga, eu vou te pedir um favor. Essa irmã sua, essa energia que ela traz, é tão difícil, ela sofre tanto. Tenha compaixão dela. Tenha piedade dela, porque ela é assim, não é porque ela quer ser. Porque foi a forma que ela foi criada. Aí ela me disse que a irmã não combinava com ela, porque ela é filha, que a irmã não combinava com o padrasto. E essa menina, o pai dela, criou. Falei, olha aí, olha só um problema psicológico que ela tem. A sua irmã não teve pai, você já teve. Então, mais uma pessoa de compaixão do que você querer desejar o mal, sabe? Fazer maldade, sabe? Tudo. Aprende a lidar com ela, aprende, entenda ela, a carência dela, os problemas que ela teve, se ponha no lugar dela, né? Nós vamos fazer um trabalho para ela melhorar um pouco esse jeito dela ser também. Né? Então, assim, eu acho muito, muito bonito e acho gratificante, porque eu penso assim, se vai uma pessoa lá em casa que é mal, tem toda a negatividade do mundo, eu mostro para ela que ela pode ser feliz, que ela pode ser assim, tudo. Ela vai sair dali, ela vai transmitir aquela felicidade dela para outros tantos. E assim vai ser, vai produzindo. Ou então eu não sou daquele
que escuto, ah, não, você está certo, não. Eu tenho um filho de santo meu que fala comigo assim, pai, o senhor não tem mais cliente porque o senhor é grosso, o senhor é ignorante. Não sou ignorante. Eu gosto das coisas certas. E as pessoas muitas vezes têm que ouvir a coisa, têm que dar aquele. Eu tenho um filho que é psicólogo, um outro que é psicólogo, e fala comigo, é pai, se eu faço trabalho é de psicanalista, de dar na cara assim dos outros, eu falo, ai, mas tem que ser, gente. Não quer mudar? Então, muitas vezes você tem que ouvir determinadas coisas. Dói, dói. Mas é preferível usar, ouvir de uma pessoa que vai saber colocar, que vai saber dizer, do que ouvir de outras pessoas. Ou então eu falo com as pessoas, ninguém é poste, não, nós podemos mudar de opinião. Ou então a gente pode também ser uma pessoa melhor. Difícil, porque Ossan é um orixá raríssimo. Raríssimo. Tem muitas casas aí que tem um, dois, três. Na minha casa ainda não apareceu nenhum. Aquele que vai buscar folha chama Babalossan, o pai das folhas. Porque pegar folha para um ritual, você tem que ir, se for no mato, você tem que levar uma oferenda. Antes de você entrar dentro da mata, você agrada a Exu ali, para que você não se perca lá dentro. Você leva um presente para Ossan, pedindo a ele. Você vai pegar folha, você vai cantar, você vai pedir a ele que aquela folha que você está colhendo ali sirva para ajudar fulana de tal, ou se não souber, para que ajude as pessoas a resolver seus problemas. E hoje está difícil a gente ter essa pessoa, porque hoje nós vivemos num mundo completamente diferente de 40 anos atrás. Antigamente o candomblé era um espaço onde é que todo mundo ficava lá. Hoje não, hoje todo mundo tem suas vidas, todo mundo trabalha, ou então não tem como ficar. Então muitas vezes você precisa de pegar determinada folha, você não tem aquela pessoa para ir lá buscar. Aí o Babalorixá ele pode, porque o Babalorixá ele é polivalente, ele pode fazer tudo, sabe? Ele pode julgar, ele joga, ele raspa, ele faz o ritual, ele cozinha, ele prepara, ele é tudo. Na falta, a gente tem. Então a gente tem que ter sempre alguém na casa que tem, igual lá em casa eu tenho o Ronaldo, que nós chamamos de Obaonã. Ou então ele conhece folha, eu peço ele para buscar, eu peço para ele fazer determinado tipo de serviço. Mas hoje em dia a gente já não vê esse cargo de Babalossan, o pai das folhas. A gente não vê. Tem muito, muito coisa. E fazer Ossan é um orixá que é tão complicado, mas sim complicado o ritual de preparação. Porque, olha, ele tem que ficar num lugar específico. Para você tirar ele, para levar ele para tomar o banho, você tem que cantar 21 cantigas, não pode repetir. Da hora que ele sai até chegar no banho e da hora que ele termina o banho, ele volta pro lugar de recolhimento dele. Então assim, é muito complicado. E hoje em dia assim, eu falo que tem, eu não sei o que eu falo, mas tem orixá que está sumido. Eu acho que isso está querendo muito o contato com a gente não, sabe? Porque hoje, assim, os orixás estão muito, tão assim, tão difícil. Mãe Estela um dia disse que ia chegar um dia que a gente ia louvar o orixá na natureza e não na cabeça das pessoas. Eu acho que está chegando essa época. Deus queira que não. Olodumare permita que não. Mas hoje, assim, está muito difícil com essa falta de responsabilidade com a religião, né?
Porque antigamente as pessoas nasciam, viviam dentro do terreiro, crescia dentro do terreiro, aprendia e tomava gosto. Hoje não. Hoje a gente já não tem mais isso. Porque as pessoas trabalham, casam, vai morar fora, casa com uma pessoa que não é da religião, aí o marido implica, aí não deixa ir. Quer dizer, não tem a convivência. E antigamente o terreiro era um verdadeiro quilombo, onde que acolhia todo mundo. Hoje não, igual sei lá na minha casa, na época do seu Carlos, ficava muita gente na casa dele. Ficava sobrinhos, filhos de santo, gente da Bahia que ele trazia, tudo. Hoje lá em casa, eu atendo terça e quinta, fica eu, Marlene. Marlene prepara. Ronaldo, eu chamo ele na hora que eu preciso. Então hoje se resumiu isso. Então também está dificultando a passagem, né? A oralidade está muito difícil, porque quando você... Na Bahia eu acho que ainda tem, mas quando você chega no terreiro de Candomblé, você vê 5, 6, 10 pessoas lá, né? Então eles moram ali dentro, faz parte da comunidade, tudo. E hoje está difícil que as pessoas, assim, têm outros afazeres. Hoje, assim, eu não consigo disponibilizar uma condição de um recurso para uma pessoa ficar lá em casa direto, né? Ou então tem. Eu tive a Dona Isabel, que morreu em 2011. Ela falava que ela só saía morta do terreiro. Ela raspou o orixá, ela foi iniciada. Quando passou o período que ela foi embora, ela morava em Governador Valadares, Socado estava indo para a Bahia, que era o pai de santo dela, deixou ela lá e foi embora para a Bahia. Oxalá manifestou nela e disse que ali não era mais a casa dela, que ela, para ela voltar para a casa do orixá. Ela largou a família e veio. Desde a época que ela fez santo, ela nunca mais teve uma relação, ela nunca teve envolvimento com ninguém. Era uma mulher que vivia para o orixá. Era uma mulher que você podia pedir ela a qualquer momento para ela fazer alguma coisa, que ela estava de corpo limpo. E aí, quando ela faleceu, eu perguntei a Marlene, a filha dela, que é a mãe pequena hoje lá de casa: Marlene, e o velório, como é que vai ser? Sidney, minha mãe falou que só saía daqui morta. Então o velório vai ser aqui. Eu falei: perfeitamente, perfeitamente. Foi a última que fez esse compromisso. Viveu. Ela fez santo o quê? Em 67. Morreu em 2011. 44 anos de santo. Dedicado única e exclusivamente para o orixá. Ela era de Oxalá. Eu nunca vi Dona Isabel usar uma roupa que não fosse branca. Bege, marrom, nunca. Ela só usava roupa branca, todo dela. Hoje você faz um filho: ó, meu filho, ó, você não pode, você é de Oxalá, você não pode usar preto, você não pode usar vermelho. Entra aqui, sai aqui. Sim, seria excelente, igual tem. Eu tenho uma paixão por um lugar, o Parque das Águas, você conhece? Eu acho lá lindo, acho lá de uma paz. A Lagoa do Nado também, mas a Lagoa do Nado está muito próxima ali da Padre Pedro Pinto, né? Ou então é mais barulhento,
né? Mas tem coisa. E assim, e poderia, igual eu fico vendo, que a UFMG tem esse lado e tem do outro lado ali também, né? Ou então, quer dizer, se até mesmo com o curso de botânica e de coisa, de estar, sabe, disponibilizando isso, assim, conhecendo um pouco das folhas e preparando, fazendo muda, igual tem um horto florestal, para que desse para os terreiros também, seria uma contribuição de uma política, né, acadêmica para os povos de matriz africana. Então, seria excelente se a gente pudesse frequentar, pudesse fazer, pudesse dar um banho, se tiver uma cachoeira, dar um banho ali na pessoa, tudo. Mas desde que tenha que haver uma coisa chamada responsabilidade daquelas pessoas que vão usar daquele espaço, né? Olha, para vocês assim, que não tão familiarizado, todo o ritual do candomblé é uma ritualização de uma narrativa mística. Então o Oxóssi chega, quer ver? Uma cantiga de Ogum. Eu disse que a Jô é festa, a Jô é alegria. A primeira cantiga de Ogum. Ogum a Jô é Mário. O coroa Jô é Mario, Ogum Palepaonã, Ogum a Jô é Mario, é Matunha, é. Essa cantiga está dizendo, como o pessoal morava dentro do terreiro, quando ia começar, essa cantiga era para chamar o pessoal avisando que ia começar o candomblé. Essa cantiga quer dizer que Ogum a Jô, Ogum está vindo para a festa, Ogum veste de Mario, Ogum está chamando. Aí a segunda cantiga. Eu achirei algum, era um juju. Eu achirei algum, era um juju, era um jejé. Ogum está dizendo que todos pisem na roda para dançar, ou seja, que todo mundo participe da festa. Ou então aí Ogum vai contar quem ele é, o que, que ele faz, tudo. Depois ele vai contar as guerras que ele venceu e tudo. E Oxóssi também, da mesma forma, todos os orixás. Ou então a cantiga de Oxóssi é quando estão todos reunidos, que ele vai sair para caçar, porque tem as cantigas, né? Primeiro ele chega, se identifica como um caçador, ele fala quem ele é, traz toda a história dele. Aí depois ele começa a se preparar para ir caçar. Então ele vai dizendo que ele é um caçador, que ele é isso, que ele é aquilo. E a cantiga que ele fala isso. O morodé lá e lá, o morodé corajô, abadalocu com isô, o morodé luaí. O morodé lá e lá, o morodé corajô. Abadalocu com Izo, a moradelo aí. Essa cantiga está dizendo, o caçador eternamente jovem diz a seus filhos, eu vou, mas eu volto para o mundo. Ou seja, Oxóssi vai caçar, mas ele não vai ficar por lá, ele não vai morrer, ele não vai sumir, ele vai voltar para a tribo, para o povo. Essa quer dizer essa cantiga.
Peregum alauatitu, peregum alauatitu, baba peregum ao alessé, peregum alauatitu, eroege asa, eroege asa.